Tá no vídeo. É muito. Cara, por favor, se ela só aparece no negócio da Fidel. Eu gosto. Você tá filmando? Eu estou. Gente, é legal. Eu nunca matei nenhuma aula. Que legal. Vamos tirar foto. Não, é melhor a gente não faltar aqui no canal, cara. Não, não faço não.